Você sabe por que existe capitão no futebol e por que ele tem que usar uma faixa no braço? O capitão foi uma das primeiras criações do futebol. Antes de existir juiz, técnico e até posições no campo, quem decidia tudo isso eram os líderes do time. Cada time tinha que escolher um para discutir se foi falta ou não e principalmente escalar a própria equipe para o jogo. Para diferenciar o líder dos outros jogadores, usaram uma técnica militar. O capitão jogava com uma boina ou boné. E boné em inglês é cap, e da palavra cap surgiu captain, em português capitão. A própria palavra cap veio do latim capitanus, que significa cabeça, por isso que eles eram cabeça do time. O uso do boné foi proibido para os jogadores de linha, só o goleiro podia usar. Assim, por décadas, o capitão não tinha nada de diferente dos outros jogadores, e os primeiros registros de uma faixa no braço com a letra C é lá dos anos 60, 70. Os três primeiros capitães campeões com a seleção nem usavam, apesar da manga dobrada do Mauro parecer. E atualmente a faixa do Santos tem a letra Z por causa do histórico capitão Zito, mas o próprio Zito nem usava faixa. E o primeiro capitão a vencer uma Copa com a abraçadeira foi o Beckenbauer em 74. E virou uma regra: todo time tem que ter um capitão para sortear ao lado do campo, receber os recados oficiais do juiz e levantar a taça. Hoje é mais um símbolo do que uma função, tanto que nem é uma regra obrigatória usar faixa. O Romário mesmo não curtia, mas você tem que curtir e me seguir, principalmente se você não sabia.